A Agência Nacional de Energia Elétrica determinou às distribuidoras que passem a oferecer o PIX como forma de pagamento da fatura de energia elétrica. Geisa faz tudo pelo PIX. Transferências bancárias, paga contas, faz compras. Ela gostou da novidade de poder agora também pagar a conta de luz por essa modalidade. Tem uma hora de almoço, não dá para ir numa lotérica pagar uma conta. Então, fazendo essa disponibilização para quem precisa, né, facilita muito a nossa vida, nosso dia a dia. Uma resolução da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, obriga todas as distribuidoras do país a disponibilizarem o PIX como forma de pagamento da fatura de energia elétrica, sempre que os consumidores solicitarem essa opção. As empresas também podem oferecer a opção do QR Code para pagamento via PIX, independente da solicitação do cliente. A ANEEL acredita que a medida vai facilitar a vida do consumidor, evitar problemas com cobranças e até mesmo a suspensão no fornecimento de energia elétrica. Com o pagamento efetuado pelo PIX, a distribuidora consegue dar baixa no sistema em tempo real. As empresas terão agora 120 dias para se adaptarem à nova regra. É mais prático, que é mais fácil e por isso mesmo, facilita o pagamento, melhora o relacionamento, a experiência do consumidor com a sua empresa de distribuição de energia elétrica. Vindo para melhorar, será bem aceito.